Espero que sim! Oi, gente! Hoje eu tenho uma convidada super especial, que é a Débora. Oi, Débora! Não, oi, Débora! Oi, Débora! Não! Mas você falou... É só oi! Oi! Hoje a gente vai gravar o desafio Descubra a Frase, bem legal. Então, desde já, se inscreva no canal, deixa o seu like. E quem será que vai ganhar? Vai ser eu ou vai ser a Débora? Então, calma, eu vou fazer as hashtags. Hashtag Garoto Suíço ou hashtag Débora? Débora Ribeiro, né? Pode ser. E daí a gente vai fazer assim, ela vai colocar o fone no último volume mais alto, que ela não pode escutar nada, ela vai tentar acertar o que eu tô falando. Vamos lá então, contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Comece! 2 horas depois. Vamos lá então, vou começar. Olha pra mim, olha pra mim. Eu. Lá. Eu. Eu. Sul. Sol. Não, sul. País. Nuvem. Sul. Sul. Eu. Não, sul. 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 Som. Não. Sul. Sul. Sou. Isso. Eu. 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 Sou. Sol. Eu. Eu. Sou. Sou. Um pouco. Bonequinha. Eu. Eu. Sou. Vestido. Eu. Eu. Sou. Sou. Um pouco. Pó. Um pouco. Pouquinho. Um pouco. Pouco. Pitu. Um pouco. Pequenininho. Um pouco. Duro. Pouco. Um pouco. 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 Isso. Eu. Eu. Sou. Sou. Ponto. Não, não. Eu. Eu. Sou. Sou. Pouco. Pouco. Isso. Lelé. Lelé. Leraracuca. Lelé. Lelé. Isso. Ai, acertou. Lelé. Eu. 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 E. Eu. Eu. Sou. Lou. Não. Acho que eu quase fez o seu pai. Eu. Eu. Sou. Sou. Um pouco. Um pouco. Uma espinha. Não. Eu. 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 Sou. Sou. Um pouco. Um pouco. Pouco. Um pouco. Um pouco. Um pouco. Lelé. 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 Paz. Não. Lelé. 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 Isso. Isso. Das ideias. Vai 10. Não, das ideias. Ideias. Das ideias. Ideias. Não, das. Das. Ideias. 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 Isso. Olha pra lá e fala a frase. Eu sou um pouco lelê das ideias. Isso. Ganhou um ponto, tá com ponto, agora sou eu. Dá pra escutar daqui a música? Meu Deus, tá. Já?
Jesus. Eu. Rei. Eu. Deus. Eu. Coração. Tá, vai. Eu. Princesa. Eu sou o choro. Eu sou escuro. Eu sou. Eu sou escada. Eu sou assustada. Sou chatinha. Eu sou artista. Eu sou chatinha. Eu sou desastrada. Eu sou chatinha. Eu sou um saci. Eu sou chatinha, sentada, chatinha. Eu sou Jéssica, chatinha. Eu sou chatinha. Eu sou doidinha. Tá muito difícil. Eu não tô escutando nada. Chatinha. Eu sou tia. Sou chatinha. Eu sou sentadinha. Eu sou chatinha. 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 Eu sou chatinha. Eu sou casinha. Eu sou chatinha. Eu sou chatinha. Sozinha. Chatinha. Casinha. Chatinha. Sozinha. Eu vou falar, não vou falar isso. Vou falar chata. Eu sou chata. Eu sou doida. Eu sou chata, chata, chata. Eu sou galinha. Chata. Escalda. Chata. Falar? Eu não sei! Eu não sei? Desculpa,
Jéssica, por quê? Não pode, meu, nem sinal de Deus. Então, gente, como vocês viram, ficou empate, não foi, Débora? Ficou empate. Mas esse vídeo ficou muito legal. Sério, gente, eu não escutava nada. Mal meu pensamento eu escutava. Eu escutava nada, nada. Não entendia nada que ela tava falando. Então, faz esse desafio em casa. Ah! E eu fazer. Tinha que falar. Me siga. Siga a gente lá no Instagram. Qual que é o teu Instagram? Nem eu lembro. Vou deixar aqui os nossos Instagram. Lembro, o meu é arroba garota sorriso. Da nossa, se não me engano, é Débora de Ribeiro. Uma coisa assim. Débora Diri. Vou deixar aqui passando pra vocês verem. Se você é novo no canal, seja bem-vindo e bem-vinda. Não deixe, por favor, de se inscrever. Deixe seu like, tá bom? Beijo. E deixe seu like. Não, é like. Não inventa moda. Like. Então, finaliza. Então, que Deus te abençoe. Tchau. Tchau.